pode ser pouco, mas pra mim é muito. E porque, tipo, eu me esforcei muito, eu já passei por muito. Eu já tive outros canais que eu meio que não deu muito certo. E esse é o segundo canal, na verdade, assim. Não, eu tive três canais e esse foi o que realmente ganhou algum tipo de visibilidade. E eu quero agradecer muito, sério mesmo. Obrigada.